execução do meu trabalho, normalmente, como eu costumo dizer a ele, implica um bom resultado. Portanto, trabalhando bem, o resultado acaba por ser também um bom resultado. O agradecimento à direção do Clube do Milharado por me terem aberto a porta a continuar com o ciclismo, a manter o ciclismo vivo aqui no Milharado. Quero pedir uma salva de palmas ao Clube do Milharado por me terem patrocinado isto. A presença da Sra. Vereadora Célia Fernandes, muito obrigado. Quero agradecer todo o vosso esforço. Toda a gente conhece a situação financeira da Câmara e aquilo que é absolutamente essencial a calcular e equilibrar, mas a Câmara Municipal de Mafra também não está distraída nem esquecida. Porque só com o contributo de nós todos é que as obras podem progredir, continuar a evoluir, continuar no ciclismo. Obrigado a todos. A forma, a dedicação e a entrega que vocês têm para com os miúdos. Portanto, parabéns, continuação de um excelente trabalho que têm feito e também a todos os que se implicam neste trabalho.